Mas os nossos jurados, o Ailton, que está no córner azul, e o Márcio Pereira no córner vermelho. Boa, garoto! Boa! Boa, sacola aí, sacola! Boa, tranquilidade! Na hora certa! Boa! Boa, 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 guerreiro! Boa! Ele sentiu, guerreiro! Boa, mano! Bora, guerreiro! Boa! Boa, boa. Um, dois, três! Um, dois, três! Bora, guerreiro, marca aí! Boa, Márcio! Calma, garoto! Relaxa, relaxa! Momento certo! Boa! É, porra! Já era, já era!